Acho que foi assim uma largada extraordinária e mostra que esse grupo unido não perde em Campina Grande. É importante ressaltar também, né, que a oposição ficou pequena, né? A oposição passou um ano sem apresentar um projeto para Campina Grande. A única defesa da oposição era torcer para um rompimento. A oposição não tinha o que apresentar, não apresentou uma proposta, uma agenda para Campina Grande. Era fofocar, era torcer pelo rompimento, era a esperança e a expectativa de um distensionamento, e ele não aconteceu. E agora, como é que Campina Grande pode pensar em se entregar para ser gerida por alguém que durante um ano não apresentou agenda, não apresentou proposta, e a única coisa que sobrava era torcer por um rompimento? Eu acho que ficou muito claro esse sentimento hoje, e é por isso que eu acho que a gente deu uma largada rumo à vitória no dia 6 de outubro. Algum compromisso com o Romero para 2026? Sim, de construção coletiva, de construção conjunta. Romero hoje tem uma liderança incontestável, tá certo? Capaz de figurar em qualquer chapa majoritária, possa ser como governador, possa ser como senador. O próprio Romero deixou bem claro que essa é uma construção a ser feita, né? Então o Romero sabe que onde ele tem espaço é nesse campo político aqui da oposição, um campo político que valoriza Romero, que vê Romero gigante em Brasília, né? As pessoas às vezes também não percebem, e eu acho que hoje ficou muito claro, Campina Grande fez de Romero o deputado federal mais votado da sua história para representá-la em Brasília, buscar recursos, emendas, ações, investimentos. E hoje Romero transita nos ministérios com o presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, que veio aqui a Campina Grande, é uma oportunidade única. E quem ganha é Campina Grande, com Romero em Brasília buscando recursos e Bruno na prefeitura fazendo as obras que tem transformado Campina para melhor.